política, né? Eu sou Aniele Nascimento, sou formada em economia pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Estou prestes a terminar meu curso de mestrado na Escola Nacional de Ciências e Estatísticas. Que isso aí? E eu acho que nos últimos 12 anos, eu acho que o Brasil tomou um outro rumo, né? E por isso que eu voto na Dilma, porque eu acredito que o governo do PT é o único governo capaz de dar mais oportunidades para os jovens trabalhadores, para os filhos dos trabalhadores alcançarem seus sonhos e buscarem novas oportunidades. Mafioso.